Obrigado, gente. Muito obrigado, João. É isso. Legal. E aproximando a cultura do skate da arte contemporânea, o artista Luiz Flávio Trampo expõe em um espaço alternativo. Levar pinturas e desenhos para expor em um espaço frequentado por skatistas. Esta foi a proposta do artista Trampo, ligado à cultura urbana e que transita pela arte contemporânea. Tenho alguns desenhos que eu faço na sala da minha casa, algumas pinturas também que eu venho pintando ao longo dos anos. Aí eu resolvi emoldurar tudo isso e mostrar isso para o público. As últimas exposições que eu fiz é sempre uma forma experimental, é com foto, é com colagem, é com manta asfáltica. E aqui eu resolvi mostrar para o público esse meu lado de pintor mesmo, que o pessoal conhece mais na rua, nos grafites e nos murais que eu costumo fazer. E fica claro aqui essa coisa da pesquisa de textura, usando papéis diferentes, né, usando o lápis, né, que é simples, mas ao mesmo tempo tem um resultado muito gostoso, assim, muito especial. Fiquei dois anos trabalhando com jovens no ProJovem, né, um projeto que foi bem importante para mim e fazia parte da minha didática, né, de trabalho, e trabalhar essas formas e essas cores com eles. E aí eu acabei retomando isso para o meu trabalho. Então, fui para dar aula e acabei aprendendo com essa novo, né? Exercitando e trazendo para essa exposição essas experiências. Os pássaros são a principal característica desta nova produção, que parte da figuração e chega também ao abstrato. O pássaro é uma questão da liberdade, né? Eu sempre me senti um cara muito livre de criar, de me expor, né, pela cidade, pintando. E eu sempre procuro várias plataformas para estar desenvolvendo meu trabalho artístico. Seja com vídeo, seja com foto, pintura, arte e educação, tatuagem, né? E aí isso aí vai refletindo bastante no meu trabalho. Aí eu vou desconstruindo também esses pássaros. Aí tem horas que é um ovo que vai saindo outro de dentro. É uma coisa que é uma experiência. Em mais uma manhã, que poderia ser como outra qualquer, o homem mais sério do mundo desperta para um grande dia. Assim começa o enredo da peça do grupo Trilho de Teatro Popular. Quem atua como este personagem, que na verdade é um palhaço, é Daniel Gustavo, nosso convidado. Olá, bem-vindo ao programa. Olá, tudo bem? Tudo bem, Daniel? Vamos estar apresentando hoje à tarde, no palco giratório, essa peça. Isso. Dedicado ao público infantil, enfim, parte, né, de um diálogo proposto assim, mas tem temas importantes aí ao mundo adulto. Né? Como começa, né, esse enredo nesta manhã em que o palhaço se prepara? O público, a gente sempre coloca que é a partir dos 3 anos de idade, mas atinge tanto crianças quanto adultos, assim, né? Porque o palhaço acorda e ele se dá conta que é o dia em que ele tem que defender a grande tese dele, que diz que todos os animais são capazes de voar e sonhar, né? Inclusive o homem e o palhaço. Daí, para defender essa tese, ele liga o rádio, ele ouve as notícias do rádio, né? O apelo publicitário que diz como que tu deve te comportar para ser feliz, né? Então, acho que neste momento do espetáculo toca muito o público adulto. E ele defende efetivamente a tese, e para fazer isso ele pede ajuda do público, das crianças principalmente, para que a defesa aconteça. E no final ele é feliz, ele consegue. Legal. Que tese é essa que ele apresenta? De que os animais vão voar. Então ele vai provar que um chimpanzé, uma lagartixa, uma joaninha, todos os animais são capazes de voar. Essa é a tese. Claro que o voar é entendido como uma metáfora do poder que a imaginação tem, né? De que a gente aprende com as crianças e que a gente não pode perder isso na nossa vida adulta, né? Imaginar, voar com a imaginação, né?
Sim. Bom, é do perfil do grupo de vocês, né, do grupo Trilho, propor uma reflexão crítica, uhum, né, como que é o trabalho de vocês, uhum, para a montagem e como foi nesse caso dessa peça? Uhum. O Homem Mais Sério do Mundo, ele iniciou, na verdade, com visitações ao Hospital da Criança Conceição, há mais de 2 anos, né. Eu trabalhava com outros 3 colegas palhaços e a gente criou uma série de gags, pequenos números, para dialogar com as crianças no hospital, né. Então, a gente usava muito dedoches, bonecos e fantoches para fazer isso, assim, né. E tudo isso foi levado para a cena, assim, junto com a Melissa Dornelles, que é a diretora. A gente fez essa costura, então eu diria que 70% do espetáculo nasceu nos corredores do hospital, assim, né. Sim. Quem mais participa da montagem, a construção da... A montagem tem a direção da Melissa Dornelles, a iluminação da Bruna Imisch e eu. É um monólogo clown, né, de palhaço. Sim, legal. Bom, o grupo de vocês está completando 8 anos. 8 anos. Né, no repertório tem 4, quantas peças tem? Nós temos um outro espetáculo infantil, que é o Baú, Lembranças e Brincanças, que daí é mais dirigido para o público dos 6 aos 12 anos, né, as crianças um pouco maiores. E agora, dia 23, e é o mote da comemoração dos 8 anos do grupo, a gente está estreando o primeiro espetáculo de rua do grupo, que se chama Umbigo, e que conta a história de uma cidade, que é fictícia, que não existe, onde as pessoas pensam no próprio umbigo, são todas egoístas. Sim. É uma história fictícia, completamente. Legal, vocês vão apresentar todo o repertório, né, nessa programação. Isso. A gente pode ter acesso à programação no site. A programação está no site, é www.grupotrilho.com.br. Legal. Obrigado pela participação aqui, uma boa peça hoje, né? Lembrando, dentro da programação do Palco Giratório, O Homem Mais Sério do Mundo, a partir das 4 horas da tarde, na Sala Álvaro Moreira, na Érico Veríssimo, número 107. Exato. Obrigado, Daniel. Muito obrigado. A seguir, o assunto é o Almanaque de Pelotas. Nós já voltamos, não saia daí.